Você assistiu o filme Procurando Nemo, cara? Um filme incrível de um peixinho que se perde e o seu pai vai numa jornada para buscar e ele termina entrando num aquário. Cara, eu vi algo muito interessante nesse filme que eu queria compartilhar com você. Vamos lá! Fala galera, Jesuscop, Douglas Gonçalves por aqui. Que alegria poder compartilhar a palavra de Deus mais uma vez contigo, essa reflexão. Se você é novo aqui, seja muito bem-vindo. Tem mais de 600 vídeos aí no canal para você maratonar, assiste tudo, você vai ser muito abençoado. A gente solta vídeo todos os dias, de segunda a sexta, então fica ligado no nosso canal aí para você pegar tudo. Se você já é um inscrito, se você já está sempre com a gente, muito obrigado. É por causa de você que a mensagem tem chegado tão longe, porque você tem divulgado. Olha só, eu quero refletir com você hoje sobre esse filme Procurando Nemo. Por quê? Porque eu tenho a impressão que a igreja está se tornando um grande aquário. E por que eu estou falando isso? Essa história do Procurando Nemo é desse peixinho, né, que ele se perde e ele é capturado e um dono de aquário, então, adquire esse peixinho e coloca ele no aquário, é um dentista. E é muito interessante o momento em que ele chega no aquário, porque todas as criaturas que moram ali no aquário ficam assustadas e se afastam. Por quê? Porque alguém que é dono de aquário aqui sabe quão frágil são os peixes do aquário. Se a temperatura não estiver certa, se o pH não estiver certo, se a limpeza não estiver em dia, se a comida é exata, se você der a comida a mais, ele morre e tal, tem que ser exato o ambiente. Por quê? Porque é um ambiente artificial, não é o ambiente natural daquelas criaturas. Diferente do mar, onde eles têm que sobreviver, onde eles estão expostos a perigo e isso faz deles criaturas fortes, eles são criaturas frágeis. E aí Nemo cai ali dentro. É legal a cena que o camarão, ele sai assim, pega o Nemo e começa a limpar, limpar, limpar ele, e agora ele está limpo. E os outros vêm interagir com ele, porque ele está agora apto a interagir. E por que eu estou falando isso? Porque a igreja, gente, se tornou muitas vezes esse ambiente artificial. A gente quer pegar a igreja e as pessoas da igreja e fazer uma bolha. E eu percebo que foi numa bela intenção, numa boa intenção, numa intenção talvez de uma busca por santidade. A gente quis fazer uma bolha e proteger, mas com isso criamos pessoas frágeis. Pessoas que quando entra alguém na igreja lá do mar, que a gente chama de do mundo, ela entra na igreja e está todo mundo assim, meu Deus, olha a roupa que ele está usando, a roupa que ela está usando, olha o que ela está fazendo, olha o palavrão que ele falou, meu Deus, e está todo mundo se afastando. Por quê? Porque é um ambiente tão frágil que a impressão que dá é que qualquer coisa vai nos matar. Só que nós fomos chamados por Jesus para ir e fazer discípulo. Olha o que ele disse: Pai, eu não peço que você tire eles do mundo, mas eu peço que você livre eles do mundo, porque eu venci o mundo. Eu venci, eu fui na frente para que vocês possam ir atrás de mim e também vencer o mundo. Vocês são a luz do mundo, vocês são o sal da terra. Ele nos fez para esse oceano. Não para nos misturar no sentido do sistema e nos contaminarmos com a corrupção, mas para chegar lá e ser luz e ser sal. Cara, eu vi uma história muito interessante que o Francis Chan contou. Ele falou que ele estava iniciando a igreja e ele foi até um congresso onde um pastor estava falando sobre um grande evento que eles faziam, um evento evangelístico, né? E ele mostrando o teatro que era feito e toda a equipe que era usada, né? E esse pastor americano contando, né, desse evento maravilhoso e tal, e como era o orçamento, era caríssimo aquele evento, mas aí várias pessoas aceitavam Jesus e tal, e foi muito legal. E aí o Francis falou que no final da palestra ele foi lá falar com aquele pastor e falou: cara, que incrível, que excelência, parabéns e tal. Mas posso te dar uma pergunta? Eu fiquei pensando ali, e se nessa data, né, que era o Natal, ao invés de fazer esse teatro, você falasse para todos os membros, cada um fazer uma janta na sua casa
e aí convidar todos os vizinhos e compartilhar o evangelho. Você não acha que a gente ia ganhar mais pessoas ainda para Jesus e que ia ser grátis, né? A gente não ia ter gasto, né? E ele falou, cara, com certeza ia ser muito mais pessoas para Jesus, o orçamento seria muito mais baixo, né? Ou zero. E ele falou, mas por que a gente não faz isso? Ele falou assim, porque eles não fazem. Se eu propor isso, ninguém vai fazer a janta e ninguém vai compartilhar com os vizinhos. E aí naquele momento ele teve esse momento que ele parou e ele pensou, então peraí. Eles não fazem o que precisa ser feito, o que a Bíblia está mandando fazer, vai e faça discípulos de todas as nações, e então eu crio uma estrutura artificial para ele ofertar ou fazer um teatro e sentir que ele está fazendo o que a Bíblia manda, porque ele não quer fazer o que a Bíblia manda. Cara, você está entendendo o que eu estou falando? Nós criamos esse ambiente seguro. E eu não estou falando que não se deve fazer teatro, não se deve fazer culto do amigo, cultos evangelísticos, cruzada. Vamos fazer tudo isso, mas que não seja um substituto para a gente fazer literalmente o que a palavra diz. Vão e façam discípulos de todas as nações, batizando eles em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando eles a guardar tudo o que eu vos tenho ordenado, e eis que eu estou com vocês todos os dias até o fim dos tempos. Nós não podemos negligenciar isso, cara. Eu lembro do próprio Francis compartilhando que um dia ele estava em um congresso, em uma conferência, e ele ia pregar e estava a banda tocando e tal, e ele estava lá atrás, né, do palco, e ele começou a orar, clamando, Senhor, faz algo aqui nesse lugar, faz alguma coisa aqui, quando eu subir para pregar, Senhor, faz alguma coisa. E ele lembrou de Elias, né? Ele falou assim, assim como Elias, Pai, faz descer fogo do céu. Mas ele orando, né, literal, tipo, faz descer fogo do céu, faz ter um terremoto aqui. Senhor, faz alguma coisa nesse lugar, mostra a tua glória nesse lugar e tal. E ele orando, clamando, sabe? E aí, ele lembrou do texto que fala, cara, Elias era homem como nós somos homens, sujeito às mesmas coisas, é igual, qual é a diferença de eu e Elias, e ele falando com Deus e clamando. E ele falou que ele sentiu como se o Espírito estivesse falando no coração dele, lembrando ele de algo. E foi mais ou menos assim, Francis, a diferença de você e Elias é que Elias estava diante de centenas de profetas de Baal. Você está numa conferência evangélica. Essa é a diferença da manifestação lá em Elias e da manifestação aí. Quando você se colocar no mar, quando você estiver na frente de reis, eu vou dar as palavras, eu vou fazer. Olha que interessante, a gente gosta muito do versículo que finaliza o livro de Mateus. E eis que estarei com vocês todos os dias até o fim dos tempos. Uau, que promessa que Jesus está fazendo a nós. Eu estarei com vocês todos os dias até o fim dos tempos. Mas deixa eu te falar uma coisa, sabe em que contexto isso foi escrito? Vão, façam discípulos de todas as nações, batiza eles, ensina eles e eis que estarei com vocês todos os dias até o fim dos tempos. Muitas vezes a gente está no culto querendo sentir Jesus no aquário, sabe? E cara, é claro que a gente sente. É claro que a gente teve experiência, talvez você aceitou Jesus em um culto, mas cara, você quer sentir Ele ao seu lado diariamente? Vai e faz discípulos. Vai e seja sal da terra. Vai e seja a luz do mundo em meio às trevas. E eis que estarei com vocês todos os dias, até o fim dos tempos. Os cientistas descobriram algo muito interessante. Eles descobriram que as nossas células, elas têm uma programação para se tornar algo, ok? Por exemplo, o lado negativo, você pode ter na sua célula uma predisposição para ter câncer. Porém, o estilo de vida determina se isso vai ser liberado ou não. Só que isso também vale para o positivo, os cientistas descobriram. Talvez você tenha, por exemplo, uma predisposição de ser um atleta. Mas não significa que você será, porque o estilo de vida faz isso ser liberado ou não. Se você pensar num grande lutador brasileiro, Vitor Belfort, lembra? O campeão, tal, que ganhou tudo, e um cara, um monstro, um cara forte, um lutador. Se o Vitor Belfort, que tinha um DNA, que tem um DNA, uma predisposição para isso, para ser forte, para ser atleta, se ele fosse criado num apartamento, jogando videogame,
comendo Nutella o dia inteiro, comendo pão o dia inteiro, comendo macarrão o dia inteiro e nunca se exercitasse, mesmo tendo a predisposição, ele nunca seria o que ele foi. Por que eu tô falando isso pra você, cara? Porque tem muitos homens e mulheres de Deus que têm o DNA de Cristo, aquele que deu a vida para revolucionar o planeta Terra. Você tem o DNA de Cristo em você, mas você não está sendo tudo que Deus desenhou você para ser. Por quê? Por causa do seu estilo de vida. Porque você não está se expondo àquilo que Deus chamou você para fazer. Então, cara, seja na faculdade, seja na escola, seja no trabalho, seja na vizinhança, seja em qualquer lugar, vai e faça discípulos de todas as nações. Batiza eles, ensina eles os mandamentos de Jesus e como obedecer. E eis que ele vai estar com você todos os dias, até o fim dos tempos. Cara, eu espero que esse vídeo tenha abençoado você. Que esse vídeo tenha sido como um alarme despertador e que você não aperte o modo soneca. Que você desligue esse vídeo e vá pro oceano tocar na vida das pessoas no mundo real. Se você foi abençoado, pega o link, manda para todo mundo, tira um print da tela, posta nos seus stories e marca a gente lá. Ah, também se inscreve no canal para você receber tudo que a gente fizer aqui e curte esse vídeo, deixa um comentário para o YouTube entender que é algo relevante e divulgar ainda mais. Deus abençoe você e não se esqueça, você é uma cópia de Jesus. Valeu!